Voltamos com o último bloco do nosso programa Retratos. E hoje conversando com o chefe Ivo Faria. Ivo, esse período, né? Conversávamos no, no bloco anterior, você foi para a Europa, ganhou essa bolsa. Na verdade, não ganhou, você concorreu e foi escolhido né, entre chefes do Brasil inteiro a uma bolsa na Suíça. Você ficou por lá dois anos, correto? Justo. É, e depois Justo. você voltou para empreender aqui em Belo Horizonte. Como é que foi essa, essa transição? A minha adaptação na Suíça foi muito boa, foi perfeita. Eu cheguei, não tinha dúvida, não tinha dificuldade para compreender o trabalho, que era o, tra... era o mesmo trabalho que eu fazia, que com o Lucien, eu só transferi daqui para lá. Sim. Não teve a barreira da língua também? Aí, não, pô, no nem início sempre tem, né? Sim. No retorno é muito mais difícil. Mas o meu retorno para cá, ele foi muito mais difícil. Porque eu estava muito acelerado, queria que as coisas fossem muito mais rápidas. É, estava em Belo Horizonte, que ainda estava muito aquém da gastronomia, na época. São Paulo e Rio já estavam mais avançados. E, e o Senac... Graças a Deus eu cheguei e consegui entregar o período que eu fiquei no Senac, entreguei o Senac, a cozinha do Senac inteiramente organizada e fui trabalhar como empregado, onde eu trabalhei me dei bem depois, trabalhei na Rede Alpino, foram 14 restaurantes que nós desenvolvemos. O que Senac foi... sempre presente na sua vida? O Senac sempre foi presente porque o Senac foi tudo, é a base. SENAC é uma escola fantástica. E tive orientações muito boas dentro do Senac. Pessoas que me orientaram, pessoas que me deram assim, uma condição de enxergar a vida de uma forma diferenciada. E quando é que foi plantada a semente ou o sonho de abrir um empreendimento seu, um restaurante? <coughs> é, na 90, antes de 90 eu já, já pensava numa forma, como abrir. Mas sem dinheiro. Aí surgiu a oportunidade de fazer com o Memo do Dona Derna, uma pessoa que eu admiro muito, e na Assembleia. Então, fizemos a so sociedade e abrimos lá. O Véculo Sonho. O Véculo Sonho. Que está até hoje. É uma casa, graças a Deus, deu certo, mas não. Como se diz, quem vê o que a gente colhe hoje, não viu o início. O início o é muito duro. Sonho, o velho sonho é. O sonho surgiu onde? O... É... Esse nome é alguma referência? Esse nome, eu e o Memo, em 73, ele me procurou para me trabalhar com ele. E não deu certo. Depois nós discutimos outras vezes, também não deu certo. Depois nós fomos falando, falando. Aí quando nós conseguimos concluir, falamos, ah, por que, que não chamamos de um -que o sonho? Tinha essa referência. E era um Veco Sonho meu também de ter um restaurante. Então juntou tudo. Então aonde que surgiu o Vecio Sonho? E do Vecchio Sonho, depois separamos eu fiquei sozinho no vec mas depois de uns seis sete anos com muita luta chegamos chegou onde chegou quer dizer é uma casa de referência com várias premiações no brasil inteiro né é, como que aí é, essa como que você desenvolveu essa capacidade da casa de se tornar essa referência e a responsabilidade de fazê-la cada vez melhor e manter essa referência Manter esse sucesso. É, são mais de 15 anos, né? Já na década de 90, eu já enxergava a profissão do chefe como uma profissão que você poderia fazer dela um, já o chefe se tornar uma empresa também. Porque são duas coisas: o chefe de cozinha. E um restaurante. Você tem que levar as duas coisas juntas. Certo. Então, em 90 eu já comecei a trabalhar muito meu nome. E junto com o restaurante, depois também. Então, hoje, eu preocupo muito com o nome Faria. Sim. Preocupo muito com o nome Vecchio Sonho. A, o velho sonho me ensinou muito, nos momentos de crise, e, na sequência, veio aí a oportunidade de abrir a, a padaria, a casa infinita. Seria esse o seu novo sonho? Hum, é, um, é um sonho. que O meu novo sonho não é outro. Qual seria? Certo. É ter uma casa pequena, 50 lugares, 60, que é uma casa junto com a minha filha. Esse seria, seria o último da, que eu tenho vontade de ter, que aí ela tá, entrou no ramo, está desenvolvendo nessa área. Seria o coroamento, então? É, fazer com que daqui mais três anos, dois anos, três anos, a gente esteja trabalhando junto, ela cuidando dessa casa junto comigo, para ela tocar o barco e, dela. De certa maneira, eu retoma também, que falamos no início do programa, essa questão da culinária mineira, né? de juntar famílias, né, de desse, dessa tradição, né? Você falando que se seu sonho, esse novo, seu novo sonho que seria esse coroamento, é está junto da sua filha, né? É, e ao mesmo tempo nesta casa que eu pretendo, que eu já faço hoje, que é fazer um trabalho bem direcionado a nossa comida. Certo. Ivo, é, para que as pessoas é, possam conhecer mais né, suas casas, tem os sites, né? o site da, da Casa Infinita, que vai aparecer na nossa tela, e também o site do Vete o Sonho, do Vete o Sonho, e o seu site particular também, que as pessoas podem conferir, é, ivofaria.com.br, e ter aí mais informações sobre as suas casas, enfim. Isso. sobre as premiações, né? quem tiver curiosidade de conhecer mais. É, mas é sobre a casa infinita, que é... qual que é a característica dessa? A casa infinita é uma casa que bacana, eu gosto muito, que ela tem uma variedade de pães muito boa, tem uma pizzaria, onde, um café, tem um bistrô, começa de manhã com o café da manhã, lanches durante o dia inteiro, o pessoal pode lanchar, almoçar. Tem uma parte de açougue muito grande, uma pequeno e um pequeno empório. E acaba que a Casa Infinita acabou me empurrando para o outro lado também, que é antes da Casa Infinita eu já estava pensando em fazer, que é uma abrir a linha de congelados, onde eu vou vender lá. Graças a Deus, já estou na na fase final dos testes. Congelados com a marca e qualidade farinha. É. Aí, trabalhar um congelado de uma forma onde a pessoa possa ter um congelado em casa de uma qualidade bacana, ou não só um congelado, um produto congelado, um prato, mas também ter molhos e outros produtos que a pessoa pode levar para casa para ele mesmo poder brincar em casa, fazer um prato, comprar uma carne e poder fazer um prato em casa usando os molhos ou uma guarnição ou uma massa, uma pasta, vários tipos de massa que eu pretendo fazer também. Então isso já está sendo na Pampura já está sendo concluído, está em teste hoje todo, acabando de finalizar o esquema da embalagem para já começar a rodar. Certo. E, e finalizando, é, você falou dessa, desses produtos novos, né, dos congelados, para que a pessoa possa entre aspas brincar em casa, né, com, com seus uhum. produtos. O que que a pessoa de casa né, qual que é o conselho que você daria hoje o, o ato de cozinhar né tô, já, já dissemos isso ele já tem essa tradição mineira né do, do ato social e hoje em dia cada vez mais né qual que é o conselho ou a dica que você daria para aquela pessoa que cozinha em casa com esse amor com esse prazer é, muitas vezes as pessoas em casa procuram é, só receitas refinadas para fazer e o mineiro ele esquece muitas vezes que o nosso produto dia a dia, nós olhamos no mercado ou num sacolão, está ali a série de produtos simples, isso nos dá uma condição de fazer pratos tão maravilhosos, é começar a enxergar qualquer produto, é igualzinho. Quando a pessoa está no deserto e olha para qualquer coisa e vê. E aqui transforma num prato que ele imagina porque está com muita fome. E esses produtos nós temos, os produtos mineiros, valorizar cada vez mais o nosso produto. Fica triste quando eu vejo uma pessoa, quando eu falo, preparei um prato de chuchu. Fala assim: chuchu, nossa, eco! Aquilo. Preparei isso. Ah, não. Ele, ele esquece que o nosso dia a dia é o mais importante. Nós temos que valorizar e defender de unhas e dentes o nosso dia a dia. Muito obrigado, obrigado. pela presença Eu aqui na, na TV Horizonte e no programa Retratos. Obrigado. O Retratos de hoje fica por aqui. Mas você pode nos ajudar a fazer este programa enviando sugestões de entrevistados, críticas e comentários para o e-mail... Retratos.tvhorizonte.com.br Também fique sabendo das novidades, nos seguindo através do nosso Twitter e também pelo Facebook. Na próxima semana, temos um encontro marcado aqui pela TV Horizonte, uma emissora da Catedral, Rede de Comunicação Católica. Até a próxima!